Estava me divertindo bastante, com meu pai e com minhas amigas. Mas o que não sabíamos é que tinha um menino nos observando. Até que ele se aproximou e isso aconteceu. Acho que eu vou lá falar com elas. Oi. Olá. Posso brincar com vocês? Nossa, a bola caiu longe. Acho que eu pego. Não, deixa que eu pego. Deixa que eu pego, Sofia. Qual que é o seu nome? Sofia, e o seu? Meu nome é Lucas. Sofia, você é muito legal. Ah, obrigada. Você também é muito legal. Eu preciso ir. Tchau. Nossa, ela é muito bonita. Eu não tô conseguindo dormir. A Sofia não sai da minha cabeça. Já sei. Vou pedir ajuda pra Maria e pra Lala. Elas são muito amigas. Com certeza elas vão me ajudar. Oi, meninas. Ai, Lucas. Por que ela tá, gente, susto, assombração? Ah, mas é uma assombração até bonitinha, né? Meninas, preciso de vocês. Tá, o que foi? É uma coisa muito séria. Tá, então fala. Lucas! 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 Tá no mundo da lua, hein? Fala logo, menino gato, com a língua. É tipo isso, mas eu não sei nem por onde começar. Começa pelo começo, uai. Ah, tá bom. É sobre a Sofia. Sei como é. Senta aqui. Meu Deus, quero até ver o que essas meninas vão falar. Meninas, eu preciso saber o que eu faço pra conquistar a Sofia. De acordo com o manual das meninas, chocolate é infalível. Ah. E agora, Maria? E agora você vai lá comprar pra ela. Ai! O que vocês acham desse? Um bicho preguiça, Lucas. Que tal esse? Ai! Não, é muito barato, seu compro. E esse? Ó, depende. Você tá comprando pro seu irmão ou pra Sofia? Ah, tá bom. Eu tô tentando. É, mas desse jeito não conquista nem barata. Ah! Achei! Você achou o quê? Sua cabeça perdida? Não. O presente da Sofia. Não responda, porque a gente já sabe a resposta. E se o pai dela for bravo? Vamos ver se nosso plano vai dar certo. Nosso não, né, seu querido? Quem será que bateu na porta? Ai, não tem ninguém aqui. Olha, uma cesta de chocolate. Não, não, eu vou comer tudo. O plano deu todo errado. Eu gastei meu dinheiro à toa. Ah, foi culpa sua. Vocês nem me ajudaram. A culpa é sua. A minha pensou que ia ter
gente vai lá resolver isso. Fica aí, seu bobão, que a gente vai resolver o problema e vai pegar o chocolate da Alice. Cris, o que você tá fazendo? Comendo chocolate, ué, não tá vendo? Esse chocolate não era pra você, Liz. Ah, ninguém disse nada. Pensei que o coelhinho tinha deixado aqui. Natal tá chegando. Chegou um belo. Tá misturando Natal com Páscoa. Mas pra quem era mesmo? Esquece isso. Só me dá o coelho. Até que enfim, né? Tava esperando um sentado. Reclama, pelo menos resgatamos o coelho. É, mas agora a gente vai ter que bolar outro plano. É, mas tomara que esse seja tão arriscado e dê certo, né? Tive uma ideia. Ah, lá vem. Vai dar certo, confia. Vamos entrar na casa da Sofia e deixar esse coelhinho no quarto dela. Quarto dela? Mas como a gente vai entrar lá? Esqueceu que a gente é amiga dela, seu tonto? Mas eu não sou, né? Por isso que nós estamos aqui. É, agora você tem razão. Aqui é a gente. É que eu sou um ninja. Ah, eu não tô conseguindo pular. O que será, né? Ai, meu Deus. Ah, que ideia genial. Nossa, você é muito nervosa, não pode nem cair mais. Será que ela já saiu? Sofia! Um coelhinho! Que fofinho! Não, de novo não! Ah não, de novo não! Uma vez até tudo bem, mas duas? Ah não, de novo, o plano deu todo errado! Agora a gente tem que arrumar um jeito de sair daqui! Vai, Lucas, passa! Anda logo, menino. Ai, essa foi por pouco. Bom, gente, pelo menos a gente tentou. É, mas a gente não vai. Bikes.